alto nível. A todos, muito boa noite. A informatização e a digitalização dos trâmites processuais correspondem a uma das grandes conquistas nestes últimos dois anos e que está a ser materializado neste terceiro ano do projeto de modernização do sistema da justiça. A informação foi avançada pela Ministra da Justiça, Administração Pública e Direitos Humanos à saída da reunião de mais alto nível sobre a justiça, presidida pelo chefe de Estado, São Tomense. A reunião de mais alto nível, que serviu para analisar as ações desenvolvidas durante os dois anos e traçar novas diretrizes para os próximos três anos, resultou em algumas recomendações. Todos os atores do sistema judiciário devem coadjuvar-se, devem atuar numa única direção, que é reforçar o sistema da justiça, transformar para que o cidadão tenha efetivamente os seus conflitos resolvidos, os seus interesses protegidos e que a democracia seja reforçada. Também ficou patente a necessidade do governo e dos principais parceiros do desenvolvimento trabalharem na mobilização de fundos para levar a cabo as ações previstas. A Ministra da Justiça referiu que os desafios são imensos, mas espera-se que, com as conquistas já alcançadas, consigam atingir os objetivos preconizados no projeto. Uma das grandes conquistas desses dois últimos anos e que está sendo materializada nesse terceiro ano da implementação do projeto é a informatização e a digitalização dos trâmites processuais, o que, no fundo, vai exigir uma mudança na organização, nos procedimentos e na maneira como todos os atores intervêm no processo. Será mais transparente. As transformações levam tempo e o que se espera é que daqui o próximo ano o cidadão possa efetivamente começar a sentir os benefícios da transformação através da utilização da tecnologia. Enquanto isto, vamos agindo lá onde podemos para melhorar o nível de celeridade, melhorar a qualidade do serviço prestado. Quanto à questão de melhoria do acesso, o destaque vai para a construção da Casa da Justiça ao distrito de Caué, que posteriormente se tornará funcional. Já no início dos trabalhos deste encontro sobre a justiça, o Presidente da República, Carlos Villanova, referiu que é necessário haver o envolvimento de todos os atores ligados ao setor da justiça no projeto para que a modernização do sistema da justiça passe do processo ao fato. Na segunda reunião de alto nível sobre a modernização do sistema da justiça, projeto iniciado em 2019, o Presidente da República referiu no seu discurso sobre a importância deste processo no setor judiciário do país. Falar da justiça hoje é uma justiça que esteja verdadeiramente comprometida com a causa do cidadão e da sociedade a que ela se insere, na busca de soluções para os problemas que se vão colocando, uma justiça efetivamente administrada em nome do povo, como manda a Constituição da República, para necessariamente falar-se da sua reforma. É unânime o entendimento que é necessário reformar o sistema judiciário para que ele seja capaz de acompanhar a dinâmica e as exigências dos tempos atuais. Costuma-se dizer que a modernização da justiça passa designadamente por aproveitar as potencialidades do digital para facilitar o acesso aos cidadãos ao direito e à justiça, o que implica, entre outros aspectos, a modernização dos processos e de procedimentos, bem como a digitalização da prática de atos de consulta de processos. Além da digitalização, é preciso o envolvimento de todos os atores na modernização, disse Carlos Villanova. Que este projeto puxe financiamento
tem sido gerido pelo PNUD, que decorre sob o meu alto patrocínio. Conte com o envolvimento do Ministério da Justiça, Administração Pública e Direitos Humanos, do Supremo Tribunal de Justiça, da Procuradoria-Geral da República, da Ordem dos Advogados, dos Sindicatos dos Magistrados Judiciais, do Ministério Público e dos Funcionários Judiciais, bem como de representantes da sociedade civil. É este o exercício que está em curso e cuja continuidade se espera desta augusta Assembleia para que a modernização da justiça passe de processo a facto nesta nossa realidade jurídica. E a composição desta sala, onde se fazem presentes todos os atores privilegiados neste processo, reflete claramente a intenção de que esta modernização se faça o melhor possível e com os melhores resultados. O Presidente da República reiterou seu comprometimento com a causa da justiça em defesa do povo santo-mense. Veja ainda a seguir neste telejornal, Ministro da Defesa recebe embaixadores da Espanha, Índia e Guiné Equatorial. Os vídeos postos a circular nas redes sociais sobre a situação do recluso Lucas, decorrente dos acontecimentos de 25 de novembro no quartel das Forças Armadas, não correspondem à verdade, segundo a Ministra da Justiça, Administração Pública e Direitos Humanos, Ilza Amado Vaz, referiu que o recluso tem acompanhamento a nível da saúde. O Ministério da Justiça, quando tomou conhecimento dos vídeos que estão a circular, de uma gravação que foi feita nos serviços prisionais, nós solicitamos aos responsáveis dos serviços prisionais que fizessem o ponto da situação, o que está da ocorrência, e foi-nos informado da gravação e da maneira como a gravação foi feita. A decisão que foi tomada é de suspender as visitas e continuar o tratamento normal que é dado a qualquer recluso que está nos serviços prisionais. Nós pedimos também à Direção dos Direitos Humanos que fizesse uma visita ao recluso e foi feita acompanhado do seu advogado e do representante da Associação dos Direitos Humanos. E recebemos o relatório e pedimos que as entidades que estiveram presentes pudessem transmitir à população que, de facto, o Lucas não está a sofrer aquilo que tem sido divulgado nas redes sociais. Enfim, o que nós podemos dizer enquanto governo é que o recluso Lucas tem tido tratamento de um recluso normal, naquilo que são as necessidades de tratamento médico. Ele tem tido acompanhamento ao nível do sistema de saúde. E quando são patologias ou problemas que o sistema não tem resposta, nós encaminhamos para uma clínica privada que tem feito o acompanhamento do recluso. Os serviços prisionais vão permitir que a mãe, depois de esgotar o tempo do afastamento, que a mãe e a esposa possam continuar a fazer a visita. Mas para esclarecer que, em princípio, não há nenhum problema com o recluso, de acordo com as informações fornecidas pelos serviços prisionais e pelo advogado, que esteve presente juntamente com um representante de direitos humanos e associação de direitos humanos, que penso foram e viram que efetivamente o recluso está nos serviços prisionais sem correr perigo de vida, de acordo com as informações disponibilizadas. Os serviços prisionais fizeram ponto da situação hoje. E face a estas informações postas a circular nas redes sociais, os serviços prisionais e de reinserção social, no comunicado, sublinham que têm sido alvo de diversas informações nas redes sociais por parte dos familiares do recluso Bruno dos Santos Lima Afonso, vulgo Lucas, que deu entrada nestes serviços no dia 28 de novembro de 2022, a fim de aguardarem regime de prisão preventiva, em virtude do mesmo estar indiciado na prática de um crime de alteração violenta do Estado de Direito, previsto e punido pelo artigo 391 do Código Penal, nos autos de instrução preparatória em que é denunciante o Ministério Público. O
comunicado refere ainda que no dia da sua entrada ao estabelecimento prisional, o referido recluso apresentava ferimentos na cabeça e reclamava dores por todo o corpo. O mesmo, citamos, foi entregue ao setor da enfermaria, que tomou contato com a situação e deu diligências para efeito de forma de tratamento na sua cabeça para sanar as feridas. Posteriormente, orientou as consultas com os médicos destes serviços na área de clínica geral e urologia, fim de citação. Segundo ainda o comunicado dos serviços prisionais, o recluso foi submetido à consulta psiquiátrica de ortopedia, estomatologia e urologia no hospital, bem como submetido a várias análises e consultas nas clínicas privadas. Está prevista, estamos a citar, uma ecografia numa das clínicas privadas e consulta médica com especialistas portugueses que se encontram em missão em São Tomé e Príncipe. Por outro lado, o mesmo recebe alimentação regular dos familiares, independentemente do direito da alimentação do estabelecimento prisional. O recluso Bruno Lima encontra-se no estado regular de saúde e a direção dos serviços prisionais e de reinserção social está disponível para qualquer esclarecimento relativo ao referido recluso, fim de citação. A ONG, Plataforma dos Direitos Humanos e Equidade de Gênero, esteve de visita aos serviços prisionais e de reinserção social. A representante desta ONG, Arminda Bom Jesus, falou com os reclusos, dentre eles o Lucas, que se encontra em prisão preventiva, acusado da tentativa de golpe de Estado de 25 de novembro de 2022. E para falar desta visita, encontra-se nos estúdios da TVS, Arminda Bom Jesus. Senhora Arminda, boa noite. Obrigada por ter aceito o nosso convite. A nossa primeira questão vai no sentido de nos fazer um relato do que foi a sua visita aos serviços prisionais e de reinserção social. Muito obrigada por vir à televisão esclarecer essa situação. Eu fui convocada no dia 22 às 11 horas e haveria uma visita no mesmo dia, às 15 horas, no serviço prisional. E, na hora combinada, estávamos lá, eu, a diretora dos Direitos Humanos do Ministério da Justiça, mais o advogado do tal Lucas. Sim. Fomos recebidos pelos seguranças do serviço prisional e tivemos encontro, três fases de encontro. Tivemos a primeira Mas fase... Mas o propósito da vossa ida à cadeia, digamos... Foi para ver o Lucas, para inteirar-se da situação do mesmo? Sim, sim, foi devido a essa questão. Está a circular nas redes sociais. Isso é que foi o objetivo da visita. Tivemos a primeira fase do encontro com a equipa do serviço prisional, que nos narrou o facto, o que tinha sucedido, o que fez com que nós fôssemos lá. Uhum. Depois, a segunda, tivemos com o Lucas. E nós vimos, tivemos conversa com ele, foi uma conversa franca, aberta, sem presença de pessoal do serviço prisional. Uhum. E depois, a terceira fase, tivemos com todo envolvido, o serviço prisional e o Lucas. Que relato é que nos faz? Como é que está o Lucas fisicamente? Fisicamente, eu nunca o tinha visto, não o conhecia antes daquela visita. Foi a primeira vez que eu deparei-me com o Lucas. E aparentava uma pessoa saudável, sem grandes problemas de saúde. Ele alegava que entrou com algumas dores na cabeça, tinha hematomas na cabeça, tinha dores nos pés, perna esquerda, e tem alguns problemas que ele já vinha antes de ter aquele... Quer dizer que é alguém que já padece de alguma patologia. Alguma perturbação física... Uhum. Que ele tinha. E a única coisa que ele tinha narrado, que o serviço prisional não nos tinha dito, é algumas análises que ele tinha já marcado e que não conseguiu fazer até o momento. E até o advogado disse que trouxe, talvez quando nós íamos entrar, o advogado levava o papel na mão e entregou o responsável da cadeia, que eram as análises que já tinham datas marcadas para fazer. Ele ainda não tinha conhecimento disto. Okay. Quando nós soubemos disto, soubemos que
essas análises estavam um pouco, com um pouco de demora. Eu, sobretudo, até disse para tomarem muito cuidado com essa situação, saúde, está em primeiro lugar, para que vissem com a enfermeira, o médico que está seguindo, quando tem análise, para que tomassem precaução neste sentido. O senhor disse que ia ver com a enfermeira, se essas análises, na realidade, eram umas análises... Era, no fundo, era para serem feitas para com alguma urgência ou celeridade. É isso, porque agora, exatamente, também as análises não são... Tu marcas hoje, faz hoje. Exato. As análises, às vezes, agora, tu marcas daqui a um mês, daqui a 15 dias, dois meses é que tu fazes análise. Isso também foi nos dito lá, nós também informamos. E soubemos que algumas consultas que ele tem feito, a Associação SOS Mulher é que tem estado a financiar as consultas dele. É uma pessoa que eu achei que não tem... Outra, informações postas a circular no Facebook, principalmente, diz que ele é cego de um olho, que é uma pessoa que deixou de ver ou que não vê. Isso eu não vi. Constatou isso? Eu não constatei. De 22 para aqui, eu não sei, ele não é cego. É uma pessoa que vê, está com alguns problemas psíquicos, que é normal, ele está num sítio fechado, é uma pessoa que sempre esteve fora, está fechado, tem alguns traumas, a gente nota assim. Uma pessoa pode ser lida como pessoa, sabe quando a pessoa tem um pequeno trauma, mas fora disso, parece ser uma pessoa saudável, está saudável, não tem, pode ter alguns sintomas que visivelmente tu não vês. Segundo o próprio comunicado acabamos de ouvir da cadeia central, diz que o Lucas nunca esteve numa cela. É alguém que teve o problema que teve, foi para os serviços prisionais, mas nunca esteve numa cela justamente por conta da questão da saúde. Foi-lhe dito isso também? Sim, foi-nos dito, e na presença dele ele confirmou que, na realidade, nunca tinha ido a uma cela lá no serviço prisional. Tem convivido com os outros presos, normal, nós perguntamos se ele tem estado a sofrer de represália. Ele disse, como sabe, são também de pessoas, alguns fazem, mas ele tem estado, ele disse, a convivência é um bocado pesada, mas... É uma coisa normal. E com relação aos familiares, teve informação de que os familiares têm ido visitá-lo, que ele tem acesso realmente à família? Sim, sim. Tem tido alimentação, que vem de casa, coisa do género? Sim, nós tivemos essa informação. Ele também nos confirmou que antes da gravação da rede social, ele tinha lá a mulher, a esposa dele ia sempre, a mãe, iam sempre com refeição com ele, ele saía, ficou lá. Mas... desde que aconteceu a questão da gravação, que serviços prisionais também têm suas regras. E restringiu ele essa visita com os familiares diretos, mas eles permitiram que vão reabrir logo que criarem as condições, vão reabrir a visita para os familiares diretos. O que é que acha, no seu ponto de vista, que está por detrás dessas informações que propalam nas redes sociais? Eu... na minha humilde opinião, eu acho que isso são alguns aproveitamentos políticos. Porque nós, santomenses, temos que ser mais sérios, temos que também ver pelo país. As pessoas têm que ver, têm que falar aquilo que vê, não tentar vir, porque estão a tentar confundir a população com informações deturpadas. As pessoas têm que dar informações aquelas verídicas. Eu, quando fui para o serviço prisionais, que eu constatei com o Lucas, aqui tu ouves que é uma criança. E quando tu vais, vês um homem adulto, grande. E aparenta-se um homem de 30, anos. Quase 40 anos. Okay. Mas quando eu tive informação, pensei que era um miúdo. Pensas que é um miúdo. Que é um miúdo. Então, quando eu vi o homem, disse, fiquei espantada. Mas é um homem, é uma pessoa... As pessoas têm que dar à população informações precisas, informações verídicas, não pegar a população, deturpar as informações. É muito mal. E isto de deturpações de informações pode dar cabo no nosso país. Nós estamos numa fase de quaresma, uma fase de reflexão. Nós temos que refletir, rezar muito, pedir a Deus para que... Nosso Santo Bento está de mal ao pior. Mas é nós, a população é que está, nós é que estamos a dar cabo nisto. Porque não vai chamar português para vir resolver o problema nosso. Nós é que vamos resolver o nosso problema. Mas quando nós falamos, temos que falar
com veracidade, falar as coisas com verídicas, certeza, pois. Como é que as coisas são. Não vale a pena para tu falares para agradar um ou outro, porque tu vais a falar, estás a falar para agradar, mas estás a prejudicar para o próprio Lucas. Estás a agravar o problema do Lucas. Uma pessoa teve ousadia de chegar num serviço prisional, fazer uma filmagem, o que é que se passa na cabeça dessa pessoa? O que é que pode se passar na cabeça dessa pessoa? A população também pode pensar nisso. Quer dizer que nossa cadeia não está segura. Pois, coloca em causa. Coloca em causa a segurança. O próprio Lucas está em perigo. São nessas situações que é um apelo. Eu estou a falar com uma plataforma de humanos, equidade de gênero. Nós pedimos, eu falo, para nós pedimos à população que não deturpe as informações, essas informações dão cabo de nós mesmos. São os pais, a esposa, que hoje a esposa, não, parece um 15 ou 20 dias que já não vê, não tem estado a ver o Lucas. Pois, foi barrado este acesso. Pois, bararam esse acesso. Viu que ele já prejudicou de ver a família, ele está preso. Com o acesso da família, ele ainda fica um pouco mais. Sente o calor humano, o calor familiar é uma coisa diferente quando tu estás, não vês tua mãe, não vês tua esposa. Ele ainda fica mais perturbado do que quando ele via. Quem fez isso pensou que estava a ajudar, mas prejudicou de uma parte. A plataforma tomou conhecimento de alguma atividade que o Lucas tem praticado ali nos serviços de reinserção da cadeia? Sim, nesse encontro que nós fomos, nós tivemos a oportunidade de ouvir o relato, aquilo que ele tem estado a fazer, mas ele também é um recluso que também não tem muitos problemas lá dentro. Ele está próprio responsável da cadeia, deu-lhe toda a abertura, ele disse que o senhor deu-lhe toda a abertura. Quando ele quer falar com o advogado, ele pode pedir ou pedir. Mas eu referia-me a trabalhos, a atividades mesmo dentro da cadeia. Nós ouvimos, por exemplo, nas redes sociais que ele tem estado a rachar lenha, por exemplo. Não. Tem praticado essas atividades. Não, nós não falamos sobre isso. Okay. Mas uma pessoa que entrou na cadeia no estado em que entrou, alega dores por todo mundo. Passa na tua cabeça que esteja a praticar esses serviços. Cadeia tem 300 e tal homens, ou 400, não faço a mínima ideia quantos reclusos lá tem. Logo Lucas é que vão pôr para Rachalém? Eu não sei. Porque nós eu também, como a FOMG, já estivemos lá a fazer serviços de reabilitar alguns espaços. Tem alguns presos que fazem esse trabalho. Mas eu acho que Lucas, tendo em conta a especificidade do crime, da maneira que ele foi. Também as pessoas da cadeia não são tão, sei lá, para fazer, é pegar logo e vai na chaleia. Que outras informações tiveram mais com relação ao Lucas? São essas informações, ele está bem, bem de saúde, fisicamente, você vê, constata que é uma pessoa que está de saúde, constatamos que não está sendo, não há violações de direitos humanos, não aparenta-se violação. Nós fomos numa hora normal, foi avisada. Foi surpresa? Não. Foi, okay. Foi avisada, avisamos. Porque às vezes todas nós vamos lá, tem que se avisar, de qualquer maneira. Sim, para alguma preparação. E o advogado dele estava lá. Se ele disse que tem contato com o advogado, liga para o advogado. Quando precisa de alguma coisa, liga para o advogado. Quando que vai à consulta, as pessoas lá do serviço prisionário é que levam-no para a consulta. Quer dizer que é uma pessoa que está detida, mas tem um tratamento especial. Okay, com algum privilégio. Privilégio. Até tarde, quando tivemos encontros, eles disseram a mim, senhora de direitos humanos, não se esqueça que nós temos 300 e tal presos cá, que estão a precisar também de apoio de direitos humanos. Pois. Foi o que eles disseram. E às vezes tu ficas numa saia justa. Estás aí a tentar resolver o problema de uma pessoa e tem muitos a precisarem também de alguma ajuda. Pois aí, de forma geral, o que é que pôde constatar nos serviços prisionais? Nós não visitamos. Não conseguiram ter acesso a geral, então foi mesmo limitado ao Lucas. Direcionar para o Lucas, tendo em conta a questão do que está a propalar nas redes sociais, isso é que fez com que nós fomos para a cadeia. Isso só foi
para Lucas, não fomos fazer a visita. Ok. Senhora Arminda, muito obrigada por ter estado neste telejornal em direto. Obrigada, eu espero que eu tenha esclarecido. Eu sei que o meu esclarecimento aqui não vai agradar muitos, mas eu estou cá como sociedade civil, vim dar o meu contributo passando pelo Príncipe. Ok, muito obrigada. Ok, obrigada. Tá, até breve. Então, Simone. Não pode. A nova equipa do Comitê Nacional das Mudanças Climáticas apresentou o seu chefe do Governo. Formação, sensibilização e atração de investimentos são alguns dos desafios que o Comitê terá pela frente nos próximos anos. As metas e as prioridades do Comitê Nacional das Mudanças Climáticas são várias e o Comitê tem colhido sensibilidades de vários atores. Esta terça-feira, a equipa reuniu-se com o primeiro-ministro. Os desafios na própria capacitação do pessoal, é preciso esta capacitação. Temos a questão que também trazemos, que é o apoio institucional para o comitê. Também temos a base do dado do comitê, que nós também precisamos, a própria revisão, atualização do site do comitê. Então, são estes conjuntos de desafios que temos e que trouxemos e que o senhor primeiro-ministro abraçou e prometeu colaborar com o comitê. Segundo a presidente do comitê, antes de trabalhar nas problemáticas da mudança climática no país, primeiramente, o comitê precisa responder os desafios planeados. De momento, nós temos os desafios. É preciso, há uma coisa que eu costumo dizer, algumas condições sine qua non que nós temos que resolver para depois nós podermos dar outros passos. E é esses desafios que nós trouxemos hoje para poder resolver e poder traçar outros caminhos e novos projetos. Nova equipa do Comitê Nacional das Mudanças Climáticas apresenta-se ao chefe do governo. O ministro da Defesa e Administração Interna recebeu esta quarta-feira 3 embaixadores. Trataram-se dos embaixadores da Guiné Equatorial e Índia, que se despediram de Jorge Amado. Já o diplomata espanhol informou o titular da defesa sobre a chegada de uma frota militar que a Marinha Espanhola e São Tomé, ou seja, que a Marinha Espanhola está a enviar para São Tomé em meados de abril. A chegada do navio da Marinha Espanhola a Mar de São Tomé e Príncipe está prevista para 9 de abril. A informação foi avançada pelo embaixador deste país, que encontrou esta quarta-feira com o ministro de Defesa e Administração Interna. A segurança marítima no Golfo da Guiné também dominou o encontro. Nós estamos a trabalhar conjuntamente na segurança no Golfo da Guiné. E, no quadro dessa cooperação, o navio espanhol Audaz, que é o mais moderno da flota espanhola, vai visitar a São Tomé e Príncipe e vai chegar aqui o 9 do próximo mês, do mês que vem, e vai trabalhar conjuntamente com as Forças Armadas São Tomenses em atividades de informação, em atividades de luta contra o crime no Golfo da Guiné. De seguida, Jorge Amado reuniu-se com o diplomata da Índia, que foi se despedir do ministro depois de ter cumprido 2 anos de missão no país. Depois de completar 2 anos como embaixador em São Tomé, finalmente chegou a minha vez de partir. Então fiz uma visita oficial para poder despedir do senhor ministro de Defesa e da sua equipe. E São Tomé, portanto, é um dos melhores postos em que eu já trabalhei e saio de São Tomé com muito boas memórias, memórias do acolhimento que eu tive aqui. As pessoas são muito amigas e São Tomé é uma terra muito rica, é muito bonita e eu certamente levarei boas memórias dele. O embaixador da Guiné Equatorial também se despediu de Jorge Amado. Seis municípios do norte de Portugal querem alargar a cooperação com São Tomé e Príncipe. Pescas, agricultura e turismo são as prioridades. O assunto foi discutido esta terça-feira com o primeiro-ministro e chefe do governo, Patrice Trovoada.
tratam-se dos municípios da área metropolitana de Porto de Portugal, nomeadamente Santo Tirso, Trofa, Vila de Conde, Matosinhos, Povo do Verzim e Maia, manifestaram-se disponíveis em cooperar com o país nos sectores da agricultura, pesca e turismo. O Sr. Primeiro-Ministro deixou muito claro aquilo que pretende para São Tomé e Príncipe, que é o turismo, que é as pescas e que é a agricultura, que são fatores fundamentais cada vez mais no futuro. Obviamente preocupado com as questões sociais, preocupado com a questão da energia, preocupado com a questão do Porto de Mar, e obviamente nós podemos aqui contribuir de várias formas, para ajudarmos a promover isto. Como eu já disse, São Tomé e Príncipe é um país irmão, não só na língua. Nós temos a língua e temos que aproveitar, e todos os órgãos de comunicação social devem fazer isto. Nós somos a quarta língua mais falada do mundo. Nós somos a terceira mais falada na internet. Nós somos a primeira no hemisfério sul. E isto aproxima-nos. E é importante esta aproximação a Portugal, é uma aproximação à União Europeia. Segundo Sérgio Humberto, há vontade em cooperar também na vertente da capacitação. Nós estamos aqui com duas comitivas. Esta é a comitiva mais política e há uma outra comitiva mais técnica que está a fazer visitas a outras entidades. Portanto, há uma, nós está muito bem demarcado a questão da formação e da necessidade de formação em São Tomé e Príncipe. E, portanto, nós estamos cá para ajudar isso, para ajudar a formar. Foi-nos pedido também, por exemplo, na Câmara Municipal de Água Grande, a questão de um plano estratégico. É claramente importante definir e planear essas estratégias. Autarquias de Portugal manifestam interesse em cooperar com o governo santomense nas áreas de pesca, agricultura, turismo e formação profissional. Foi lançada hoje a primeira pedra para a construção de um centro de transformação de produtos em Ubabudo Sede, distrito de Cantagalo. A obra está inserida na iniciativa de implementação da cadeia de valores alimentares, com vista a incentivar o consumo e transformação de produtos nacionais. Conta com o financiamento da ONU Habitat no valor de $140 mil, com prazo de execução de 9 meses. O lançamento de pedra para a construção de um centro de transformação, aproveitando as estruturas do antigo secador colonial da localidade de Ubabudo Sede, é um projeto que visa incentivar a produção agrícola nacional, transformação com a vertente criação de emprego e formação para a juventude. Vai nascer aqui, neste armazém, uma pequena unidade de transformação de produtos, particularmente o milho, que será transformado em fubá, e feijão que será seco para também atender ao mercado nacional. E teremos também aqui algumas formações da higiene e segurança no trabalho, formações para mulheres e famílias com alguma dificuldade, alguma carência, e também para alguma juventude no campo da saúde reprodutiva. Está avaliado em $140 mil a reabilitação do espaço, que será executada com a participação de 15 jovens residentes na comunidade, integrados na equipa de trabalho. Este gesto está inserido na iniciativa de implementar a cadeia de valores alimentares através do Ministério da Agricultura, Desenvolvimento Rural e Pescas, em colaboração com o Programa das Nações Unidas para Assentamentos Humanos, ONU Habitat, com vista ao aumento do consumo de produtos nacionais e ao aumento de transformação. Temos que agradecer o Programa das Nações Unidas para os Desenvolvimentos do Meio Príncipe, que é a mentora e financiadora deste projeto. Em segundo lugar, este projeto é uma mais-valia, não só para, digamos, para a comunidade de Camavo e Babulo, mas para todo o país. Tendo em conta que, além de proporcionar o emprego para os jovens da comunidade, nesta fase de construção, vai garantir, portanto, a segurança alimentar tanto da população desta comunidade como a nível nacional. Além da ONU Habitat, que irá tratar de questões ligadas à reabilitação, a OIT, Centro de Formação Profissional de Ubabudo, PAM e UNFPA concederão formações em diferentes áreas para as mulheres e jovens desta comunidade. E vamos fazer as paredes internas usando uma técnica da OIT,
IMO, que é alta, usando alta intensidade de mão de obra, e vamos usar blocos de solo cimento, como é mais conhecido aqui em São Tomé. E para além desta formação, portanto, os jovens vão ser formados e também vão ter emprego durante este período, vão receber formação e depois dessa formação eles poderão constituir uma pequena mini-empresa, uma pequena associação, que poderão prestar serviços para outras comunidades ou mesmo aqui internamente, utilizando matéria-prima local. Um projeto de três vertentes com grande importância para o distrito de Cantagalo e para a juventude de Umbaburo. É uma mais-valia, de facto, para esta comunidade e não só para o distrito de Cantagalo, na medida que vem, com certeza, este projeto promover o emprego para essas mesmas localidades e muitas outras localidades à volta. Nós sabemos que a demanda do emprego na nossa sociedade de Santo Tomé é muito complicada e difícil. O Estado ainda continua a ser o maior empregador. Logo, quando surge projeto desta natureza que traga uma melhoria significativa e oportunidade para os residentes dessas comunidades, é com certeza algo a valorizar. Agradecer, primeiramente, receber uma oportunidade de trabalhos para a comunidade, onde vai empregar os jovens e as senhoras, ganhar um pão de cada dia, sustentar a sua família com uma oportunidade de emprego. É uma fábrica onde vai se transformar os produtos para se abastecer em São Tomé, a nível de São Tomé. As obras deverão estar concluídas em 9 meses e 2 meses depois o espaço poderá estar apetrechado com equipamentos necessários. Os idosos do Lar Samoa Godinho participaram esta terça-feira numa palestra organizada pelo Instituto Nacional de Água. A atividade visou alertar os idosos sobre a importância da mesma. Os idosos do Lar Samoa Godinho foram contemplados com uma palestra organizada pelo Instituto Nacional de Água, subordinada ao tema Água no Tempo, em que de forma interativa aprenderam e reforçaram seus conhecimentos sobre as questões ligadas a este precioso líquido vital para a vida. Eu aprendi algumas coisas acerca da água, como proteger a água e por que nós vivemos através da água, como conservá-la. E para mim é muito importante. É uma atividade bastante, bastante importante para os idosos, para nós. Algo que tem estado a desaparecer, a ser desvalorizado, porque as pessoas idosas, como sabem, é uma biblioteca, não é? Preserva muitas informações e não temos tido troca de experiência entre idosos, crianças, netos e avós, e isto faz desvalorizar também a pessoa idosa, a experiência que eles devem passar para nós. Este seminário enquadra-se nas atividades relacionadas ao Dia Mundial da Água, celebrado no dia 22. Não se pode pensar no futuro enquanto não se entender o passado. A nossa ideia é mesmo pegar e registrar num pequeno livrete o que for passado cá para nós. Também vamos entrevistar alguns idosos, mais particularmente, para tentar entender como é que eles tratavam, como é que era a questão da água na época deles, como é que era o regime de chuvas e outras questões que nós achamos pertinentes. Com esta atividade, o Instituto Nacional de Água encerra as comemorações deste mês dedicado à água, que tem sido desenvolvido em parceria com a empresa de água e eletricidade. É o final deste telejornal. Boa noite, até amanhã.